Bom galera, vou mostrar para vocês aqui as marcas. Eu vou citando para vocês aqui. Vamos fazer comparação agora de placa, né? Já que agora a moda é fazer comparação e dizer que uma é pior do que a outra e coisa desse tipo, vamos lá? Olha aqui, ó, uma MX que vocês falam. MX, como eu já disse, é uma marca, né? Mas olha aqui a placa da, da High Box, né? 1644 versão 1.0, certo? E tá aqui, ó. Olha o tamanho do dissipador dela, bem pequenininho, certo? Uma plaquinha bem bem frágil, já falei para vocês várias vezes isso. Já troquei até dissipador dessa bicha, botei maior nessa segunda geração da Rede Max. Eles colocaram até um dissipador mais forte porque a outra estava fazendo reiniciar, né? Olha aqui, ó, a DualSat Pulse, olha o dissipador dela, mas não é a top do mercado, né? Não dizem aí, né? Eu não, eu mesmo respeito cada marca, tenho minha opinião cada uma delas, mas tem coisas que eu sei aqui a cada um onde tem que pôr no seu lugar. Olha aqui, ó. Olha esse dissipador. Olha o dissipador aqui da Unity VS1, certo? Olha aqui, ó. Um dissipador até maior do que o da Pulse, um aparelho de 600, 600 e pouco, né? Aqui mesmo é quase mil reais uma box dessa, setecentos reais você encontra uma box dessa aqui. Aí você vê aqui ó um dissipador maior no aparelho de 350 do que no aparelho de 700. Significa que a marca realmente na construção eu disse para vocês aqui eles deixaram a desejar nessa parte de dissipação. Isso aqui galera é é a vida do aparelho de vocês. Você não faz ideia não, é a vida, tá? Sem isso aqui, ou se isso aqui não funciona direito, já era. Entendeu? Olha aqui, ó. A Tânia Advanced. Olha o dissipadorzinho dela também. Certo? Tá aqui, ó. Pequeno. Eu tô mostrando aqui Para vocês verem. Comparação mesmo. Agora, olha a de TV Maior de todas, olha aqui, ó ganhou em todas as placas que foi mostrada para vocês aqui no canal. Olha aqui, é o mesmo dissipador da Tânig, é o mesmo do Alçato Pulso, não muda nem um centímetro. Esse daqui também é o mesmo dissipador desse, não muda um centímetro, só muda a cor, que é preto. O dissipador é o maior, de, um, um dos maiores também é esse daqui da Unity S1. Por isso que, por ser rock chip, eles colocaram um dissipador maior, certo? Mas é um dissipador de mais ou menos. É porque não estou com um negócio aqui para medir os centímetros. Entendeu? Agora, vocês podem ver que ela é uma placa pequena. Vocês podem olhar assim. Porque pela câmera não dá para pegar direito, galera. Mas vocês olham assim, ó. Olha aí a dissipação. Porque a placa também, a boxezinha é pequena. Mas também é considerável. Certo? Poderia ser maior? Poderia. Porque, querendo ou não, esse bicho aqui esquenta muito. Por ser é RK, né? Agora, olha... O dissipador da High TV. Olha aqui, ó. aí depois de o cara tá aqui dizendo ou puxando o saco da marca. Aí eu pego para vocês e mostro a realidade. Ó. Tem alguma coisa aqui que realmente é mentira? Não. Olha a construção de cada placa. Cada uma. Leandro, o que você quer dizer com isso? O que eu quero dizer, galera? É que as placas que investe pesado, que é o mais caro. Fora os componentes, é o dissipador. Quando eles investem pesado aqui, porque realmente eles querem investir num equipamento que seja pesado. Então nessa parte aqui, ó, ela superou a Dorsat Pulse, que não quis investir no dissipador maior. Poderia ter investido, não investiu. A rede eu já disse para vocês aqui no meu canal, sempre deixei bem claro que vocês têm que cuidar dessa box porque eles foi projetado para queimar, eu deixei isso bem claro, já fiz um vídeo, e expliquei, é uma box boa, tem um servidor bom, tudinho, mas eles fizeram assim para dar defeito, com certeza. Sabia que ia ficar rebootando, poderia ter colocado maior, principalmente com o espaço que tem aqui, Olha o espaço que está lá na box vazio, poderia ter colocado maior, mas não colocou. Aí a gente às vezes tem que tirar isso aqui com maior cuidado, com risco de não queima, não soltar o processador ali embaixo, que ele é esférico, certo? E colocar um bem maior aqui, bem maior certo e mais comprido, como eu fiz na outra box da primeira versão da Redione, que nunca mais reiniciou. Tá lá com minha filha. Essa, esse daqui eu nem precisei mexer. Certo? Nem precisei mexer. Essa daqui, a Tânica de vence tá? Pelo aparelho de baixo custo e benefício, ele disse: assim, "Ah, é um aparelho de baixo custo e benefício, então não vou investir muito". Entendeu? Já a por sua vez, disse: "Ah, é processador M, Logic, ele não esquenta tanto assim, né? Não vamos usar tantos recursos aí quando você está usando uma FM de cinema, às vezes ele esquenta mais, eu já percebi que ele aquece mais, entendeu? Porque o processador ele vai esquentando de acordo com o que você está usando, com o recurso que você está usando. Agora essa daqui, meu filho, superou, meu filho, todas elas. Olha aqui, eu desmontei para vocês verem que realmente não é mentira minha. Olha aqui, ó, quantas boxes já chegou na minha mão... De baixo custo-benefício aqui, ó Com os mesmos valores, semelhantes Eu botei a pulsa, que é a pulsa mais cara Mas tá aqui, ó Mais cara e com dissipador aqui em Semelhante, é referente a isso aqui É uma porcaria Vocês podem ver aqui, ó A One Fizeram isso porque ela é baratinha Né? Baixo custo-benefício Tá aqui, ó Aí botaram esse dissipadorzinho aqui, ó Agora imagina Dava pra cobrir isso aqui? Não dava Mas não fizeram, né? Questão de, de gasto, né? Agora olha aqui, ó a High a High TV aqui ó, com um dissipador inédito no nosso canal, inédito no nosso canal. Olha aqui ó, esse daqui é ignorante velho, é ignorante esse dissipador aqui, esse na moral, é ignorante. Pensa um dissipador ignorante. Esses dois aqui galera, Pra mim são os melhores, tá? A UniTV S1 e a a high TV up certo então assim galera é um, um dissipador ignorante cara na moral é ignorante esse, esse esse bicho aqui eu não tinha eu não imaginava não que era desse tamanho não galera eu abri agora a placa e compartilhei com vocês né foi o primeiro vídeo e essa aqui é a segunda parte que eu disse que eu ia desmontar os aparelhos e desmontei tá aqui ó para quem fala demais aí da da marca lembre-se que quanto menor o dissipador é provavelmente o risco de dar defeito é mais rápido viu um, dois anos, três já dá defeito e até se tiver em área mais quente dá antes até artefato, principalmente artefato de memória, tá certo? Ou senão artefato de um processador aí tem que fazer às vezes um processo de rebalho ou reflow A rede eu já avisei muitas vezes, mantenha ele refrigerado. Pelo amor de Deus, já, já fiz vários vídeos. Quem me segue no canal já falei. Placa frágil, galera, essa daqui ela nem pena, galera, nem em pena, só empurrando para baixo. Ela não vai. Agora, se eu pegar essa daqui. E tentar empinar para baixo, ela vai se desmontar. Ela é muito, ó, muito frágil. Muito, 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 ó. Ela já se enverga. Muito frágil. É arriscado você fazer isso aqui, ó. Que eu fiz empurrar para baixo. Certo? E ela soltar as esfera aqui. Ó. Soltou lascou. Tem que re ressoldar. Agora, essa daqui é uma resistente, está onde tivesse 1. Certo? Mas é um aparelho que eu já disse. Só funciona. Até a televisão de 32 recomendado vocês querem colocar em 42, beleza. De 50, vocês vão ter dor de cabeça. A qualidade dela é baixa. Agora, essa é ignorante, viu? E vocês podem abrir, se vocês tiverem isso e souberem abrir. Pode abrir e ficar testando. Ver a temperatura dela, se ela vai esquentar. Beleza? Agora, vocês vão ver. se ela aqui esquenta. Essa daqui, mais ou menos. Essa daqui, vocês vão ver como ela aquece. Por isso que eu disse, mantenha ela refrigerada. Beleza? Então é isso galera, só fiz uma comparação com essas. A Miboex você já conhece também, é um dissipador mais fino. Um pouco mais, um pouquinho só comprido, acho que um centímetro. Entendeu? Mais comprido. Mas a Dolsato Pulse aqui, já que estava dizendo que a Dolsato Pulse é a placa é melhor do que a, a High TV, perdeu feio, hum? humilhou mesmo. Essa daqui colocou a Dolsato no bolso, colocou a Tanning no bolso, colocou a Red no bolso. Eu tô falando aqui, galera, não é questão de servidor. A gente tá chegando, a gente tá falando aqui de outra etapa. A gente tá falando aqui em questão de construção de placa para que vocês aí tenham um equipamento de segurança que não vai dar defeito fácil na mão de vocês, beleza? Então tá aí, ó. Uma placa durável para que vocês utilizem aí de boa, beleza? Também então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Lembrando, olha aí, ó. Comparei com todas para vocês verem que não é mentira minha, ó. Não preciso inventar nada aqui não. Tá bom? Tamo juntos, até o próximo vídeo. Valeu! Superou mesmo, hein? Agora, quem defendeu o Dolsati, tá chorando agora, viu? Fui!